Olá, bom dia a todos. Nós já vamos iniciar o evento em alguns instantes. Eu peço que quem já estiver conectado, que mande para a gente aqui no chat, se consegue nos ouvir bem, está tudo certo com a imagem, com o áudio. Em alguns instantes nós já voltamos. Pedir que os palestrantes também deixem no mudo, por enquanto, com a câmera desligada. Nós já chamamos para voltar. Perfeito, pelo que eu vejo aqui, todos nos ouvem bem, tudo certo com a conexão. Sempre pergunto isso, pessoal, porque como vocês sabem, estamos aqui, a grande maioria, em home office, então sempre podemos passar por alguma instabilidade de conexão. Bom, estou vendo aqui então que todos estão conectados, todos nos ouvem bem. Vamos iniciar aqui oficialmente o segundo dia do Congresso Brasil-Alemanha de Hidrogênio Verde. Para quem não esteve ontem e não me conhece, meu nome é Bruno Fades Arpelon, sou diretor da área de inovação e tecnologia da Câmara Brasil-Alemanha e tenho o prazer de acompanhar com vocês esses dois dias de evento. Pessoal, antes de mais nada, gostaria de agradecer a presença de todos vocês, principalmente aos palestrantes e às autoridades aqui presentes, e um agradecimento especial também à Siemens Energy e à ThyssenKrupp pelo patrocínio ao evento. E é importante mencionar também, para quem não esteve ontem, que esse é um evento organizado pela Câmara Brasil-Alemanha de São Paulo, em parceria com a Câmara do Rio de Janeiro, e também com o GIZ, que é a Agência Alemã de Cooperação Internacional. Então, é bem importante para a gente essa parceria, essa aliança que a gente vem construindo, que é dessa forma também que a gente planeja dar os próximos passos em relação à cooperação bilateral Brasil-Alemanha no que tange ao hidrogênio verde. Antes de darmos início à nossa abertura, eu gostaria de passar um vídeo para vocês de duas empresas, da Siemens Energy e da ThyssenKrupp, que falam um pouco sobre a relação delas com o tema e também um pouco da relação delas com o tema energia. Então, vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Só um minutinho. E vamos lá. Nós acreditamos no poder da coragem. A coragem é o que faz a gente trilhar um novo caminho e construir uma nova ThyssenKrupp. Uma empresa que lidera o maior e mais inovador projeto naval da história da Marinha Brasileira. Faz parte da produção de 80% do minério de ferro. Participa da produção de 50% da energia eólica. E está presente em 9 a cada 10 veículos produzidos no Brasil. Uma empresa sustentável, que se transforma e revoluciona a economia do futuro com o hidrogênio verde. E é referência em transformação digital. Uma nova ThyssenKrupp, feita de pessoas e com a coragem de se reinventar. E o quão longe podemos chegar? Tão longe quanto quisermos. Com a engenharia do amanhã e as pessoas do agora. Juntos.
Bom, pessoal, acho que esse vídeo deu para a gente dar uma cara energizada, se é que podemos usar essa palavra, mas acho que é muito legal. E também mostrar um pouco da relação dessas empresas também com o tema do evento de hoje. Então, novamente, agradeço a Siemens Energy Edison Group pela confiança e o apoio ao nosso trabalho. Pessoal, recado importante aqui, passar para vocês. Em relação à tradução, o evento, então, ele tem tradução tanto simultânea, tanto para o português quanto para o alemão. Então, aqui no computador de vocês ou no celular, vocês conseguem acessar esse botão que fica no computador, no rodapé de vocês. Eles vão estar ou com o ícone da interpretação, com a palavra interpretation, ou se não com PT de português. Clicando ali, vocês conseguem selecionar o idioma do evento, sendo ele português, alemão ou com o idioma original, com o off, né, que seria a tradução desligada. E no celular de vocês, pessoal, quem tiver pelo mobile, não vai ter o ícone da interpretação. Porém, vai ter essas reticências e clicando nas reticências, vocês conseguem acessar a parte do áudio, de qual áudio que vocês querem ouvir. Então, só reforçando, pessoal, temos a tradução em português e em alemão de forma simultânea e quando o idioma for inglês, nós não teremos tradução. Então, o único idioma daí, de fato, será o inglês. Nós teremos os três casos, palestras em português traduzidas para alemão, palestras em alemão traduzidas para português e palestras em inglês que terão somente o inglês como áudio, né, como idioma a ser utilizado. Qualquer dúvida, pessoal, também vocês podem mandar para a gente no chat, mas a priori, pelo computador e pelo celular, essas são as duas formas de vocês conseguirem acessar o áudio do evento. Para que a gente possa, então, oficializar a abertura do nosso evento, eu gostaria de passar a palavra, então, ao senhor Thomas Timm, nosso vice-presidente executivo da Câmara de São Paulo. Senhor Timm, fique à vontade. Bom, muito bom dia a todos. Eu realmente estou muito feliz e honrado. Acabamos de bater os 200 participantes de novo no nosso webinar de hoje, no nosso primeiro congresso de hidrogênio verde Brasil-Alemanha. Brasil precisa de boas notícias. Acho que todos nós estamos convictos disso. Isso está acontecendo. A gente está enxergando uma oportunidade única agora de relativar um pouco a discussão e o posicionamento do Brasil no cenário internacional, através de uma participação num projeto que acabou sendo o maior projeto de investimento no que tange a mudança energética na Alemanha. Não só pelo valor de 9 bilhões de euros que estão sendo investidos, mas também pela causa. Acho que todo mundo, nós estamos engajados numa situação onde nós estamos defendendo ou se alinhando aos chamados Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, os SDGs, Sustainable Development Goals. Nós temos uma parceria inédita. Os dois governos estão se juntando. Ontem tivemos intervenções do próprio ministro Albuquerque, ministro brasileiro. A academia está ao nosso lado. As empresas estão apoiando sem condição, de forma inédita. Fico muito contente de poder cumprimentar o Paulo Alvarenga da Thyssen e o André Clark da Siemens, que estão ao nosso lado, como uma série de empresas de grande porte. Ou seja, nós não vamos deixar essa oportunidade escapar que o Brasil se reposiciona de forma na imagem e com uma contribuição séria e com conteúdo nesse cenário. Então, a partir do momento que a Câmara do Rio e São Paulo, nós enxergamos essa oportunidade, nós criamos a chamada Aliança das Câmaras de Hidrogênio Verde e eu acredito que nós temos tudo para ganhar. Então, eu fico muito contente que estamos começando com o pé direito, uma parceria, oportunidades de longo prazo e então eu agradeço a participação pessoalmente de todos vocês. Eu vejo o nosso presidente Manfredo Rubens também entrou, da BASF. Então, eu acredito que nós temos uma oportunidade que nós vamos explorar ao máximo e o potencial do Brasil é enorme que contribuiu nessa causa. Com essas pequenas palavras de agradecimento e de oportunidades que eu enxergo, eu passo a palavra para o meu colega Hanno Ervas, onde nós estamos em conjunto explorando esse momento.
Arnaud, por favor. Bom dia a todos. Obrigado, Thomas, pela breve introdução. Eu hoje tenho o prazer de apresentar a agenda do segundo dia desse congresso tão bem organizado e o moderador realmente nota 10, inclusive sempre mantendo o timing, e a gente ontem viu isso bem de perto. Bom, depois de um dia bem proveitoso de ontem, vamos hoje focar na realização de projetos e aprender como as empresas estão lidando com a tendência de hidrogênio verde e quais são os planos já existentes aqui para o Brasil. Mas primeiro vamos escutar dos colegas Hans Kapinkowski e Bento Santos a proposta para uma plataforma de hidrogênio verde no Brasil. Algumas empresas já se envolveram na discussão dessa proposta, mas gostaríamos de ter a participação maior na construção da mesma. Em seguida, teremos 6 empresas e instituições apresentando as suas propostas de projetos ou contribuições para este tema, entre elas a ThyssenKrupp, Siemens e Porto do Açu. Acredito que as apresentações serão bem interessantes, seguido de perguntas e respostas. Quem sabe, podemos já incentivar os primeiros grupos de trabalho ou projetos através dessa troca de informações que o Congresso está proporcionando. Paulo Alvarenga, CEO da ThyssenKrupp e um dos sponsors desse evento, vai ter as palavras finais desse segundo dia. Desejo um ótimo dia, muitas trocas de experiência e um bom aproveitamento. Um bom dia a todos. Obrigado. Muito obrigado, Renan, pelas palavras. Muito obrigado, Sr. Tim, também pela abertura. É um grande prazer, né, poder ter esse projeto, duas câmaras tão fortes aí dentro desse tema de energia. E com certeza, a gente tem certeza que vai muito longe com a experiência Brasil-Alemanha. Pessoal, com isso, para a gente falar um pouco mais até sobre essa plataforma que o Rani e o Sr. Tim comentaram, eu gostaria de convidar então para se conectarem o Ansgar, da Câmara do Rio de Janeiro, e o Bernd Maia, da Câmara aqui de São Paulo, ambos responsáveis pela cooperação internacional com a Alemanha e por projetos em parceria com o governo alemão. Então, Ansgar, Bernd, peço por favor que se conectem. Bom dia, eu não estou conseguindo startar meu vídeo, parece que o meu host parou o vídeo. Vamos verificar aqui. Acho que agora foi. Agora foi. Tá bom, eu vou mesmo. Roberto, sejam bem-vindos, obrigado por estarem mais uma vez aqui conosco. Na verdade, vocês fazem parte diretamente do projeto, né? E então, fiquem à vontade, por favor, para começarem aí a apresentação de vocês. Ansgar, estou vendo a tela, mas acho que só colocar no modo apresentação somente. Isso, e mudar aí a configuração. Porque ela está aparecendo para nós como segunda tela. Tá bom, então vamos lá. Agora está funcionando? Isso, perfeito. Ok. Bom, então bom dia a todos. Muito prazer participar e apresentar essa proposta de um conceito de uma plataforma que nós criamos nos últimos dias, nas últimas semanas, junto também, já dialogando com algumas empresas. E eu gostaria primeiro contextualizar um pouco por que nós criamos essa proposta e de onde vem a ideia e esse conceito. E depois o meu colega, o Bernd, ele vai mostrar mais em detalhes a organização e como nós pretendemos trabalhar isso. Ressaltando que isso é uma proposta e a gente espera realmente uma contribuição bastante ampla de todos os setores, nem só da parte de indústria, mas também da parte acadêmica e governo, NGOs e quem tiver interesse nisso aqui. Como a gente aprendeu ontem já, essa proposta, nós começamos a trabalhar nessa plataforma, como a gente chama, a partir de junho deste ano, quando o governo alemão criou essa Estratégia Nacional de Hidrogênio, que criou, a partir daí, se criou uma grande demanda aqui no Brasil. Como foi falado ontem várias vezes, a Alemanha precisa de importação de hidrogênio verde. E vários países, entre eles Brasil,
estão se candidatando e mostram condições climáticas e geográficas muito favoráveis para a geração e importação ou exportação de hidrogênio verde para a Alemanha. Então, nós temos plenas condições, nem só geográficas e climáticas, mas com toda a nossa logística e toda a nossa tradição de indústrias, essa parceria, eu acho que é muito favorável. Mas a grande questão é como nós vamos fomentar essa, vamos dizer, essa onda de hidrogênio verde. E quando a gente olha um pouco mais com essa tecnologia, a gente se repara com uma com um efeito que a gente chama de duplo ciclo vicioso. Isso que acontece em várias tecnologias novas que estão surgindo, porque hidrogênio não é muito diferente disso, porque como por enquanto existe pouca visibilidade de sistemas, não existe uma awareness muito forte, o que significa que poucas plantas podem ser ou são geradas. As pessoas simplesmente não têm isso em mente de podem talvez trabalhar com hidrogênio verde. E ao mesmo tempo, como tem poucas plantas, as plantas pilotas, as primeiras plantas são muito caras, porque ainda não existe uma tecnologia tão estabelecida no Brasil. E quando não tem um incentivo financeiro, tanto do lado do mercado financeiro, como também do governo, esses paybacks, esses retornos de investimento são muito longas, o que também muitas vezes bloqueia a implementação de plantas. Então, olhando isso para esses duplos ciclos viciosos, a gente precisa realmente aumentar a geração de energias renováveis no Brasil, a gente precisa trabalhar no ambiente regulatório com os governos e a gente precisa também trabalhar com a indústria, com o setor bancário, financeiro, para providenciar algumas linhas de crédito, por exemplo, para viabilizar esses investimentos. E, claro, é um core business, digamos, das próprias Arracás. A gente precisa trabalhar na mão de obra, na qualificação de mão de obra. E, com isso, sensibilizar a sociedade brasileira para eles ficam atentos a esse movimento de hidrogênio verde, e isso fica cada vez mais visível nas mídias e na própria sociedade. Por isso, nós criamos um conceito de plataforma de hidrogênio verde que quer realmente, primeiro, unir todos os stakeholders, todos os players do mercado, tanto do lado do governo, tanto do lado da indústria acadêmica e outros ONGs e quem tiver disponível. E entre esses players, eles precisam trocar, eles podem trocar informações para criar cooperações, para trabalhar junto em temas específicos ou até, no final, criar algum projeto em conjunto, alguma construção, alguma planta em conjunto. A gente entende que isso não possa ser, nesse momento, possa ser feito com uma empresa só. Ela precisa ser feita através de consórcios ou de conjuntos de empresas. E por isso, e com isso, a gente consegue trabalhar numa parceria estratégica com a Alemanha ou até com a União Europeia. E para isso existem aqui 6 áreas de atividades. Essas áreas de atividades são os estudos que possam surgir para gerar oportunidade de estudar, mostrar a maturidade tecnológica. Como já falei, trabalhando na área, no setor financeiro, trabalhar nas políticas ou nas regulatórias, esses grupos de trabalho podem se unir para trabalhar em várias áreas em conjunto, podem se auto-organizar, e nós podemos dar uma plataforma para eles. E, claro, para o público em geral, toda essa parte de informação é altamente importante, através de webinars, de site, de public relations, para que, no final, a gente realmente possa gerar esses projetos industriais. A gente entende que a tecnologia de hidrogênio verde
com tudo que está em volta, não é uma tecnologia nova, não é uma tecnologia imatura, é uma tecnologia que já existe, ela só precisa fazer o primeiro passo saindo agora do nível laboratorial para realmente indo para, para a indústria, para o modelo de indústria. E por isso nós estamos trabalhando. E falando de estudos, eu gostaria de mencionar rapidamente um estudo que já foi mencionado ontem em várias palestras, tanto pelo ministro Albuquerque, mas também pela Mônica Panik e algumas outras pessoas. Estamos atualmente rodando um estudo de mapeamento do setor de hidrogênio no Brasil. Isso em preparação, digamos, o contratante é o governo brasileiro e a ACA do Rio, digamos, nós estamos trabalhando nesse estudo para preparar o governo para uma geração de uma nova mapa de hidrogênio. Com isso, nós vamos também fazer, nós estamos atualmente mandando um questionário para várias empresas que entendem que podem fazer parte desse movimento de hidrogênio no futuro. E aqui à direita, vocês veem o QR Code. Se vocês apontam o seu celular para esse QR Code, ele vai levar vocês a esse questionário, que é nada mais do que uma pesquisa de opinião sobre hidrogênio verde, porque a gente gostaria de ouvir a indústria e gostaria ter mais informações e bastante representativa sobre a opinião de hidrogênio verde, a implementação de hidrogênio verde. Bom, com isso eu vou passar as palavras para o meu colega Bernd, que vai mostrar a estrutura organizacional e dar mais algumas outras explicações sobre as atividades. Ah, esse questionário, quem não tem tempo agora para passar, para ler esse QR Code, no final, no último slide, eu coloquei esse QR Code de novo, talvez ele possa ficar um pouco mais na tela para vocês possam acessar. Bernd, com você. Muito obrigado, Ansgar. Meu nome é Bernd dos Santos Maier, trabalho em São Paulo, na Câmara Lima, desenvolvendo e implementando projetos sustentáveis no Brasil, apoiado pelo governo alemão. Como Ansgar disse, nós estamos na etapa de discussão sobre o conceito da plataforma de hidrogênio com as principais partes interessadas, de quais falarei mais adiante. Algumas deles já demonstraram interesse em fazer parte, como a empresa ThyssenKrupp. Paulo Avarenga, presidente da empresa, e que falará nesse evento, participará ativamente da plataforma. Mas qual é o conceito da plataforma? Em princípio, nós temos três grupos. Chamamos Steering Committee, que é o guarda-chuva de todas as atividades da plataforma. Todas as decisões estratégicas são tomadas nesse Steering Committee. Os participantes devem os objetivos e atividades da plataforma, eles definem e verificam se atingimos os objetivos. Está previsto máximo de 12 pessoas para participar nesse comitê. São representantes das empresas brasileiras e alemãs, representantes do governo brasileiro e alemão, representantes da ciência da Alemanha e do Brasil, associações e organizações da sociedade civil, e além de representante é a cooperação alemã com a sigla GIC, ou GIS, que no Brasil atua com foco nas energias renováveis, na eficiência energética e na proteção e uso sustentável da floresta tropical. O segundo, o grupo de coordenação ou de secretariado. Esse grupo coordena as atividades da plataforma e dá suporte para o Steering Committee e os grupos de trabalho temáticos. É composto pelas câmaras alemãs do Rio de Janeiro e de São Paulo, que criaram uma aliança de hidrogênio, como o Ansgar também já mencionou, trabalhando conjuntamente nessa área.
E nos slides vocês podem ver o logotipo dessa aliança. E o terceiro, os grupos de trabalho temáticos, que será o núcleo da plataforma. Cabe ao Steering Committee determinar quais grupos de trabalho devem existir e quem fará parte. Os grupos de trabalho devem reportar-se ao Steering Committee comunicando seus resultados. O próximo slide. Ah, esse já pode pular. O próximo. Obrigado. Aqui vemos possíveis temas para os grupos de trabalho. Eu digo possíveis temas porque apenas são perguntas que devem responder. Regulação, regulamentação e finanças. Quais são as regras de importação? Quais impostos? Geração. Onde será produzido? Armazenagem, distribuição. Onde será armazenado? Como será transportado? Qual protocolo de segurança para armazenagem, transporte e distribuição? E utilização. Onde será utilizado? Para gerar energia, para mobilidade, para carros, navios, caminhões, aviões? Ainda são muitas perguntas. O próximo. E no momento nós estamos trabalhando nos primeiros projetos. Está sendo desenvolvido sob responsabilidade dos nossos colegas do Rio de Janeiro a pesquisa do mercado de hidrogênio no Brasil. E a Câmara Alemã de São Paulo fará uma pesquisa na Alemanha para identificar o potencial de projetos com o Brasil. E quando será possível fazer viagens, vamos coordenar visitas técnicas de delegações para a Alemanha e para o Brasil. E claro, teremos websites, publicações, cursos e webinars. E o próximo slide. Agora temos achei que temos mais o QR Code para finalizar. Não temos mais o QR Code? Ok. Não, o QR Code está aqui na última. Tranquilo. Então, quem tiver interesse em participar das atividades da plataforma, por favor, envie um e-mail para a Câmara Alemã do Rio de Janeiro ou para a Câmara Alemã de São Paulo. Muito obrigado. Muito obrigado, Edgar. Muito obrigado, Bernd. Acho que a apresentação foi muito boa para esclarecer para vocês o que é essa plataforma Brasil-Alemanha que a gente tem tanto falado nesses dois dias de evento. E fiquem tranquilos que nas próximas semanas nós faremos contatos aí com os principais stakeholders para, de fato, entender como é que a gente vai dar esse próximo passo e também construir esse steering committee, como o Bernd e o Edgar comentaram. Pessoal, tenho um recado para vocês, seguindo até a didática de ontem. Eu peço aí que privilegiem o Q&A para envio das perguntas ao invés do chat. E por que isso? Pelo Q&A vocês conseguem também votar nas perguntas dos demais colegas. Como a gente não tem o dia inteiro, vamos assim, nós teremos ali apenas 15 minutos de perguntas e respostas, nós não vamos conseguir ler todas. Então esse momento aí que vocês têm para votar nas demais perguntas e a partir daí a gente conseguir entender qual que é o interesse comum do todo o público, ajuda bastante a gente a direcionar as perguntas no final dessa discussão. Então, já falando um pouco aí sobre os próximos passos do evento, como que vai funcionar agora? Teremos uma hora e durante essa uma hora nós teremos a apresentação de 6 cases relacionados aí à cadeia de hidrogênio verde. Então, cada empresa terá 10 minutos e no final dessa uma hora de apresentação nós abriremos para perguntas e respostas. Para começar essa sessão, eu ia pedir até que o Ansgar ou o Bert parassem de compartilhar a tela, por favor. Um minuto. Perfeito, obrigado, Ansgar. E gostaria então de convidar o Luiz Melo, Business Development da ThyssenKrupp, para falar um pouco mais para a gente sobre como a ThyssenKrupp vem se envolvendo no tema também e buscando participar dessa cadeia de hidrogênio verde. Luiz, fique à vontade, se você for usar uma apresentação,
para compartilhar sua tela também. Está abrindo aqui? Perfeito, estou vendo já. Olá, bom dia a todos. Primeiro, todos estão me ouvindo, vendo minha tela? Estou bem. Ok. É uma grande satisfação ter esse momento aqui com vocês. Alguns colegas meus ontem, né, comentaram que a gente está num momento histórico para o hidrogênio verde, o que eu também acredito. Então, eu gostaria de começar também com um pouquinho de história da relação da Alemanha e da ThyssenKrupp com o hidrogênio. Há 102 anos atrás, em 1918, dois químicos alemães, Fritz Haber e Karl Bosch, ganharam o Prêmio Nobel de Química por terem inventado a síntese da amônia. A amônia é fundamental para a produção de fertilizantes no mundo, a partir do hidrogênio e do nitrogênio que existe no ar, né? Eles ganharam o Prêmio Nobel justamente porque eles revolucionaram como sintetizar industrialmente, fazer fertilizantes industrialmente, né? E revolucionar a agricultura em termos de produtividade em função disso. A ThyssenKrupp, desde aquela época, desde a década de 20, foi pioneira na aplicação industrial, no desenvolvimento de plantas industriais, utilizando esse conceito inventado pelo Haber e pelo Bosch, né, para criar plantas aí de hidrogênio e de amônia. Naquela época, há 100 anos atrás, o hidrogênio era produzido através da gaseificação do carvão, né? E eu acredito, eu fico muito feliz de trabalhar numa empresa que eu vejo que também hoje está participando desse momento histórico relativo ao hidrogênio com uma nova forma, né, sustentável de produzir esse insumo importante, né, que agora é o hidrogênio verde através da eletrólise da água. Na década de 50, a ThyssenKrupp também se consolidava como líder nas tecnologias de eletrólise. Inicialmente, naquela época, a eletrólise importante, por exemplo, para a fabricação de outros produtos químicos, como, por exemplo, o cloro e a soda cáustica, ainda hoje, né, super importantes aí na indústria química no mundo inteiro. E eu contextualizo isso para mostrar como hidrogênio e eletrólise está no DNA da ThyssenKrupp, né? E acho que por isso explica muito, né, como a gente domina não só a tecnologia de hidrogênio verde, de eletrólise da água, a nossa tecnologia, né, que usa eletrólise alcalina da água, mas também toda a cadeia industrial de uso do hidrogênio, de uso industrial do hidrogênio, né, que é o que eu quero ilustrar aqui nesse slide que eu coloquei aqui na tela. Então, tanto a eletrólise da água para produzir hidrogênio verde, quanto o uso do hidrogênio para produção de amônia e fertilizantes nitrogenados, metanol, gás natural sintético, a própria aplicação de hidrogênio diretamente em refinarias de petróleo ou injetado diretamente nos dutos de gás natural, que também é uma possibilidade. Quer dizer, todas essas aplicações industriais, a ThyssenKrupp, junto com a eletrólise alcalina da água, ela domina, não somente fornece os equipamentos, mas também tem a capacidade de implantar as plantas, fornecendo os equipamentos, toda a engenharia, toda a infraestrutura de engenharia de construção civil necessária, de montagem, tubulações, de interligação das plantas. Enfim, a gente consegue entregar uma solução que a gente chama de chave na mão, né? Turnkey para nossos clientes. Eu acho que esse que é o grande diferencial da ThyssenKrupp para o hidrogênio verde e para as aplicações possíveis do hidrogênio verde. Ok? Seguindo um pouco, eu queria mostrar para vocês alguns cases de plantas, de projetos já implementados pela ThyssenKrupp, que eu acho que demonstra aí nossa competência, né? Primeiro, acho que talvez, muito provavelmente, o case aí de eletrólise de água para produção de hidrogênio em operação mais antigo hoje no mundo. Uma planta da Enaex, no Peru,
Quem tiver oportunidade, estiver visitando, for visitar Machu Picchu, o Cusco, consegue dar uma espiada nessa planta. Ela fica na região de Cusco. Foi implantada em 1962. Tem mais de 50 anos. Ainda em operação. Faz eletrólise da água, produz hidrogênio. Com esse hidrogênio, produz amônia e nitrato de amônio, que é um fertilizante importante. Uma planta projetada e implantada pela ThyssenKrupp há mais de 50 anos atrás, ainda em operação, 20 megawatts de eletrólise. Temos um case na Alemanha que usa aí energia de cogeração de uma siderúrgica do grupo ThyssenKrupp. Essa energia elétrica produz hidrogênio e esse hidrogênio é usado para capturar o CO2 proveniente dos processos siderúrgicos, captura esse CO2 e produz aí também metanol e ureia. Metanol é um importante insumo químico, ureia é um importante fertilizante. Terceiro caso, na Suíça, esse projeto ainda não está funcionando, mas já está finalizando a fase de engenharia para ser implementado. É um caso interessante de que a gente usa energia hidroelétrica dos Alpes suíços, né? No verão, o degelo dos Alpes, você consegue recuperar a energia hidrelétrica desse degelo, transforma em hidrogênio sintetiza metanol, e esse metanol é armazenado para ser usado no inverno como combustível para aquecimento residencial. Então, é um caso aí de armazenamento de energia utilizando hidrogênio verde, hidrogênio a partir de uma fonte renovável de energia, que é hidrelétrica nesse caso. Nós não temos ainda um caso, né, uma planta de hidrogênio verde aqui no Brasil, o que não significa que não temos referências aqui no Brasil para a eletrólise. Como eu falei, a eletrólise já é uma tecnologia bastante dominada pela ThyssenKrupp e todas as grandes plantas de eletrólise do Brasil que existem hoje aqui para produção de cloro e salda, existem aí no Rio Grande do Sul, em Camaçari, em Cubatão, em Santo André, todas essas grandes plantas são fornecidas pela ThyssenKrupp, que tem aqui no Brasil a área da Industrial Solutions, né? Mais de 300 colaboradores aqui no Brasil, onde a gente consegue dar todo o suporte, né, para esses nossos clientes, alguns clientes com plantas já com algumas décadas, mais de 20, 30 anos, vários deles fizeram, vamos chamar assim, revamps, upgrades tecnológicos. Então, assim, nós temos aqui no Brasil toda a capacidade e competência, estamos prontos, né, para os primeiros projetos de hidrogênio verde aqui no Brasil a partir da eletrólise alcalina da água. Para finalizar, né, eu ressalto um projeto que foi anunciado há cerca de 2 meses atrás, que é o projeto NEOM, na Arábia Saudita. Acho que é o projeto maior projeto aí, hoje em dia, anunciado de hidrogênio verde no mundo, né? Uma eletrólise de 3 gigawatts, né, para produzir hidrogênio verde, mais 650 toneladas por dia de hidrogênio verde a ser produzido. Previsão de início aí em 2025, mais contratos aí já assinados. A produção de hidrogênio verde com tecnologia nossa, da ThyssenKrupp. E é o que eu quero ressaltar, hidrogênio verde por eletrólise não é uma tecnologia que está em escala piloto, que está em teste, é uma tecnologia que está pronta para ser implantada em grande escala industrial. Né? Hoje a ThyssenKrupp tem capacidade de manufatura de eletrolizadores, mais de 1 gigawatt de eletrolizadores por ano. Então a gente está pronto para assinar contratos e realmente implantar plantas de hidrogênio verde, seja no Brasil, seja no mundo. Né? Temos muito orgulho de participar desse projeto, né? Um projeto liderado aí pela Air Products dos Estados Unidos e pela ACWA, uma empresa de energia da Arábia Saudita. E eu queria finalizar, acho que reforçando que esse ponto, né? Que hidrogênio verde, hidrogênio por eletrólise, não é uma tecnologia em desenvolvimento, é uma tecnologia desenvolvida, pronta para ser implantada em escala industrial e que, comparando com outras opções que a gente tem
de hidrogênio sustentável, é a única que é realmente zero pegada de carbono na sua concepção, né? Desde que use energia elétrica de fonte sustentável, que aqui no Brasil nós temos muito, acho que não tem um país como o Brasil melhor, né, em termos de matriz sustentável de energia elétrica, o hidrogênio verde por eletrólise é realmente o que tem definitivamente a pegada de carbono zero em seu conceito, né? Acho que é isso que eu queria ressaltar. Essa é a minha mensagem. Obrigado a todos pela atenção. Obrigado. Muito obrigado, Luiz. Muito obrigado pela apresentação. Eu acho que foi muito interessante, né, ver alguns casos práticos. Ontem a gente discutiu muito sobre a parte mais contextual sobre hidrogênio verde. Então está sendo muito legal com essa primeira apresentação já ver de fato como isso vem sendo apresentado na prática. Pessoal, com isso, então, gostaria de passar a palavra para o professor Nivaldi de Castro, da GESEL, GESEL, Grupo de Estudo do Setor Elétrico, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Então, Nivaldi, caso você já esteja conectado aqui conosco, estou vendo sua tela. Não estamos lhe vendo, Nivaldi, somente, nem lhe ouvindo. Agora está ok? Estão me ouvindo? Agora lhe ouço, perfeitamente. Deixa eu só compartilhar, tá bom. Bom, muito obrigado pelo convite, nós somos um grupo de pesquisa que já tem 23 anos, especializado em setor elétrico, vinculado ao Instituto de Economia da UFRJ. Hoje temos mais de 70 pesquisadores trabalhando em diversas áreas e a nossa especialidade assim, acadêmica de pesquisa é inovação regulatória, né? E, para tanto, a gente sempre monta, em pesquisa, a gente monta grupos, né, trazendo pessoal da área tecnológica, de engenharia, né, junto com a nossa competência, que é de inovação regulatória. Tá. Ah, opa, não está passando aqui. Ah, pronto. A minha apresentação tem 4 tópicos. De certa maneira, vou consolidar conhecimentos que estão sendo apresentados aqui já por outros expositores, né? Esse primeiro tema são os principais drivers, né, da transição energética e o papel do hidrogênio nessa transição. O primeiro deles é a sustentabilidade, a questão da descarbonização. Tá? O segundo deles é sobre o desenvolvimento econômico, né? A questão de inovação, investimento, criação de renda e emprego. O terceiro deles, que nós consideramos o mais importante, é a questão da segurança energética. Né? E aí, entendendo que hidrogênio tende a ser uma nova commodity dentro do mercado energético mundial e, por último, o potencial do Brasil nesse novo mercado. Tá? Sobre o primeiro tema, não tenho muito a acrescentar, isso já é mais ou menos um consenso, né? Dentro daquela lógica dos 3D da transição energética. Tá? O segundo tema, eu acho que é relevante, na medida, particularmente com a pandemia que o mundo está passando, e com a reversão das expectativas de crescimento econômico, né? O isolamento social, a redução da renda, desemprego, quedas recordes de PIB, né? Isso, obviamente, abre um espaço muito grande para, eu diria até esse provérbio aí da dinâmica da evolução econômica, formulado pelo economista e historiador Schumpeter, austríaco, né, que ele entende que a evolução econômica ela se dá por aquilo que a gente chama de tempestade eterna da destruição criadora. Né? Então, isso mais ou menos está acontecendo dentro hoje do nível de energia. Eu vou mostrar um pouco a origem, né, dessa destruição criadora, né? Mas o mais importante na perspectiva dele, que foi um dos principais formuladores, né, da economia de inovação, é que o desenvolvimento tecnológico exige novos investimentos, criando renda, emprego, novos produtos e novos negócios. Mais ou menos é o que a gente percebe que está acontecendo hoje
no âmbito da transição energética com foco em hidrogênio. Ok? Agora eu entro na questão de segurança energética. A nossa análise é de que o processo de transição energética ele começa justamente com a crise do petróleo nos anos 70, na medida em que ele abriu um cenário de incertezas de preço em relação ao petróleo e seus derivados. Esse gráfico aqui à direita de vocês mostra isso claramente, né? Criando uma estabilidade econômica na medida em que o insumo petróleo e seus derivados, ele é o marcador de preço, né, de todos os recursos energéticos, né, e estão em todas as cadeias produtivas de valor, na medida em que a energia basicamente faz parte da estrutura de custo de praticamente todos os bens e serviços, né, e mesmo de bem-estar das famílias, né, da renda familiar, né. Então, esse fato de ter incerteza em relação ao preço, né, e essa instabilidade econômica que ele determina, né, isso é um fator assim, que, junto com a questão do risco do suprimento, né, praticamente está na origem da transição energética. Né? O mundo, a partir dos anos 70, da primeira crise, depois da segunda crise, né, enfrenta um problema de segurança energética, né? Derivado da crise do petróleo, e em seguida entra a questão da descarbonização, da questão ambiental, onde até o Brasil teve uma participação importante ao sediar aqui no Rio de Janeiro a primeira evento mundial, né, organizado pela ONU para discutir essa questão da sustentabilidade ambiental. Essas duas figuras expressam um pouco essa situação que o mundo passa a enfrentar. E no nosso ponto de vista, de uma análise mais econômica, né, a questão da segurança energética ganha uma relevância muito grande para todas as políticas energéticas. Ok? Então, para vocês terem uma ideia, né, antes de 1973, eram as grandes economias que formavam uma estrutura de mercado oligopsônia, quer dizer, as grandes economias desenvolvidas eram os grandes compradores, né, da maior parcela da produção de petróleo do mundo, consequentemente conseguiam firmar preços baixos. A partir da formação da OPEP, se monta um oligopólio, então você tem uma reversão nítida e radical na formação de preços, tá? E a partir do ano 2000, por conta não só da questão de segurança energética, mas principalmente por conta da questão ambiental, a gente entra numa fase de desenvolvimento de fontes renováveis no setor de energia, basicamente eólica e solar. E no caso do Brasil, já desde a década de 70, a questão do etanol. Né? E ontem o presidente da EPE, Thiago, ele fez uma afirmação que nós consideramos assim, interessante, né? quer dizer, do hidrogênio arco-íris. Né? O que nós entendemos é que, a partir desta decisão da União Europeia, notadamente da Alemanha, em função de escolher, né, a transição energética como um elemento de retomada do crescimento econômico, né, frente à pandemia, e percebendo que o hidrogênio é um principal vetor dessa transição energética, né, buscando com isso criar um mercado internacional com uma estrutura de mercado muito mais competitiva, na medida em que muitos países poderão produzir hidrogênio, né, diferentemente do que nós passamos a partir de 1973. Então, eu acho que esse assim, é uma análise de estrutura de mercado que nós consideramos bastante pertinente. E essa imagem aqui à direita corrobora um pouco isso, né, de que você vai ter, busca-se, obviamente, o hidrogênio verde, mas o hidrogênio verde está sendo estimado lá para 2040, a partir de 2030, 2040, né? Na medida que você ainda tem muito recurso energético
de fonte fóssil, notadamente o gás natural, que vai permitir você também produzir o hidrogênio numa fase de transição. Tá? Essa fase de transição, né, é apresentada aqui nesse gráfico, nesses quatro gráficos, né, do esforço que foi feito a partir de 2000 até 2018, com base nos dados da Bristol Petróleo e de geração de energia, o esforço mundial que foi feito no sentido de você ampliar a participação das fontes renováveis, mas há de convir que ainda é muito limitado esse processo. Esse é um processo lento, porque você tem cadeias produtivas com investimentos fixos ainda em fase de amortização. Tá? Mas se começou esse processo, e há de convir que eólica e solar não têm capacidade de atender todo para esse processo de transição energética, onde o hidrogênio entra, então, como um vetor novo e dinâmico. Tá? Aí aqui, praticamente, para finalizar a minha apresentação, eu apresento aqui e, de certa maneira, reproduzo um pouco o que já foi falado anteriormente, mas tentando fazer um enquadramento mais resumido e objetivo, as condições que o Brasil tem de contribuir para a formação desse mercado mundial de hidrogênio. Né? Na realidade, o Brasil é um dos poucos países do mundo que tem capacidade de produzir hidrogênio verde num curto espaço de tempo, e eu vou tentar demonstrar aqui o porquê disso. Em primeiro lugar, é a matriz elétrica renovável. Já foi falado, mas não custa repisar. Comparem a média mundial com o Brasil, é praticamente o inverso. Praticamente o inverso. Né? O que o mundo quer chegar em 2050, o Brasil já tem isso hoje. Né? O que o mundo quer chegar aqui em 2050, ter 86% de renovável, o Brasil tem hoje. Então, o Brasil já se adiantou em relação a esse processo de transição energética, elétrica e energética. Já se antecipou, o que isso nos dá uma vantagem competitiva muito grande, na medida que todo o hidrogênio que o Brasil vier a produzir, grande parte dele vai ser hidrogênio verde, que é o que tende a ter maior valor de mercado e é o que a União Europeia, notadamente a Alemanha, querem priorizar nos seus processos de transição energética. O outro fato é esse. O Brasil tem o maior sistema interligado do mundo, do Oiapoque ao Chuí. A energia elétrica brasileira, ela é gerada aqui em Rio Branco, nas usinas de Jirau e Santo Antônio, e pode ser consumido no Rio de Janeiro, em Porto Alegre, em João Pessoa, ou seja, implica dizer que, à medida em que o Brasil construa plantas para a produção de energia elétrica, que é um insumo básico para a produção de hidrogênio, isso pode ser feito aqui no interior do Brasil e as plantas de hidrogênio localizadas aqui nesses estados nordestinos por conta da logística de exportação. Então, isso também é um outro dado muito relevante. E talvez o mais importante de todos seja esse aqui. O Brasil tem um potencial de ampliação da capacidade instalada que é inusitado em relação ao resto do mundo. Observe aqui, nós fizemos um leilão em 2019, né, com base num marco regulatório muito seguro, na medida em que ele oferece contratos de longo prazo para quem ganhar o leilão, tá? Nesse leilão foram oferecidos 25 mil megawatts de projetos, 29 mil de fotovoltaica, 41 mil de termoelétricas. São projetos cadastrados, né? Com todo um rito nesse, quer dizer, toda uma exigências técnicas que a EPE fez e faz. Tá? E não foi contratado nem 10% dessa oferta. E esses projetos já estão estruturados. Quer dizer, se você abre uma possibilidade de
leilão para geração de energia elétrica, para a produção de hidrogênio, esses projetos são extremamente competitivos. Os preços que saíram desse leilão foi um preço assim, inusitado, de uma competitividade mundial, particularmente agora nesse momento que o Brasil, de desvalorização cambial. Tá? E quem ganha esse contrato, o leilão, tem um contrato de longo prazo com financiamento do BNDES, quer dizer, né, uma agência reguladora que é a mais séria e competente de todas as agências brasileiras. Né? Isso é feito dentro de um programa, de planos de planejamento através da EPE. Então, realmente, na nossa avaliação, o Brasil tem condição, nessa parceria com a Alemanha, de ser o elemento central para a formação dessa nova commodity mundial, né? Em função dessas características que nós colocamos aqui. E o GESEL participa desse projeto, desse processo. Como? Já temos uma pesquisa aprovada, né, no âmbito do programa de P&D da ANEEL, em parceria com a Guascor Simes, que a Guascor é uma empresa Simes, com a PUC do Rio de Janeiro, para o desenvolvimento de uma plataforma de análise técnica, econômica e ambiental de viabilidade, produção, armazenamento, transporte e uso final do hidrogênio. Quer dizer, obviamente que essa nossa plataforma, não, ela vai se associar à plataforma que a Câmara de Comércio Brasil, Alemanha, de São Paulo e principalmente do Rio estão desenvolvendo. Né? Nós vamos participar ativamente disso. Agora, o nosso foco vai, o desenvolvimento desse P&D vai ajudar muito nos grupos de trabalho que foram aqui apresentados pelo Bernard Mayer, de uma maneira muito didática, esse cronograma aí disso. Além do mais, o GESEL edita um informativo sobre hidrogênio semanal, que faz um acompanhamento conjuntural, o que, que está acontecendo, né, no Brasil e no mundo de hidrogênio, sobre hidrogênio, já estamos no número 3, gratuito, tá? E a gente, obviamente, realiza atividades de ensino e de articulação institucional através de webinars, produção de artigos, relatórios, etc. Com isso, eu agradeço muito o convite. Para nós é uma grande honra poder participar de um evento tão, tão importante e que é uma semente para a criação de um mercado de hidrogênio mundial, onde o Brasil terá uma posição estratégica. Normalmente, se nós conseguirmos firmar de uma maneira bastante institucional e de boa notícia, como foi bem falado pelo Bern, né, entre a Alemanha e o Brasil nesse campo de transição energética, onde o Brasil já está 30 anos adiantado. Muito obrigado. Muito obrigado. Só para finalizar aqui, é isso, assim, é uma figura, Bruno, né? Da, assim, do horizonte que se abre para o mercado de hidrogênio no mundo, né? E aqui tem uma pessoa fazendo esse esforço, né? Que é mais ou menos o desafio que a gente está enfrentando agora. Isso aí é a região do Riva de Garda, que os alemães gostam muito de passar férias, eu também, né? E isso é um desafio, mas que nós vamos conseguir conquistar esse desafio, particularmente com a participação dessa escaladora que é brasileira. Tá? E com isso eu agradeço muito, Bruno. Muito obrigado aí a todos. E eu vou descompartilhar aqui a minha tela. Obrigado. Muito obrigado, professor Nivaldi. Olha, pessoal, vocês estão tendo realmente uma aula aí de hidrogênio verde ao longo desses dois dias. Nós vamos disponibilizar depois esses vídeos aí também no YouTube, no canal da Câmara. Mas aproveitem esse momento tão rico. Eu sei até que a gente está passando um pouquinho do tempo, fomos até elogiados hoje pela manhã em relação à pontualidade, mas pelo quão rico é o conteúdo, acho que vale a pena a gente considerar esses minutinhos a mais. De qualquer forma, eu peço aí para os demais panelistas a gente tentar se manter nos 10 minutos para que a gente também não se prolongue tanto aí ao longo do evento. Com isso, pessoal, gostaria de passar a palavra então para o Andreas Eisfelder. Ele é Head de New Energy Business Latinoamérica da Siemens Energy. Então, Andreas, por favor, caso esteja conectado. Olá, André, estamos lhe vendo. Olá, bom dia a todos. Eu falo
Eu não falo muito português. You speak in German, yes? Wunderbar, genau. Dann mache ich meinen Beitrag auf Deutsch, wenn das in Ordnung ist. Ganz herzlichen Dank für die Einladung und auch herzlichen Glückwunsch für dieses tolle Event. Auch gestern schon und heute am zweiten Tag an Sie, Herr Tim und Herr Erbes, herzlichen Dank für die Einführung auch zu dem zweiten Tag heute, wo wir ja noch einmal ein bisschen näher ins Detail gehen wollen zu der Anwendung von Wasserstoff in Brasilien, das Potenzial und für uns als Teil von Siemens Energy ein ganz wichtiger Fokus in unseren Geschäftsaktivitäten hier in Brasilien. Mein Name ist Andreas Eisfelder. Ich leite die Einheit für Wasserstoffproduktion und Power-to-X. Wir nennen diese Einheit bei Siemens New Energy Business, denn es geht hier um neue Energien. Es geht um die Verbindung des Elektrizitätsbereiches mit Industrien, die nicht allein über Strom mit Energie versorgt werden können, sondern eben mittels Wasserstoff, also die Umwandlung von Strom mittels Elektrolyse in Moleküle, dann auch mit einer grünen und nachhaltigen Energie versorgt werden können. Das ist ja genau das Konzept der Sektorenkopplung und das ist im Kern auch der Hebel für die nächste Stufe der Energiewende und einer tiefgreifenden Dekarbonisierung. Ich habe einige wenige Seiten mitgebracht, um das noch einmal zu verdeutlichen, die ich jetzt mal auf den Schirm hole. So, ich hoffe, dass ihr es sehen könnt. Ansonsten bitte ich um eine kurze Mitteilung. Ich gehe davon aus, dass es schon gut zu sehen ist. Also hier sehen wir noch einmal das Portfolio von Siemens Energy insgesamt. Gestern hat ja bereits unser CEO von Siemens Energy in Brasilien, André Clark, auch gesprochen. Und das traditionelle Portfolio von Siemens Energy im Bereich Stromerzeugung, Stromübertragung, auch die Anwendungen in Industrien, der erneuerbaren Energien, das ist sehr etabliert. Wir sind sehr erfolgreich seit vielen Jahrzehnten in Brasilien. Und im Kern dieser Folie eben dieses New Energy Business. Das heißt, Siemens Energy ist nicht nur eine Firma, die sich um Stromerzeugung, Übertragung, Digitalisierung kümmert. Wir sind auch ein Unternehmen des Wasserstoffs. Und das möchte ich noch einmal zeigen, warum Siemens Energy dieses Portfolio der Elektrolyse als wichtig betrachtet, um die nächste Stufe der Energiewende erreichen zu können. Also auf dieser Folie rechts sehen wir noch einmal das Konzept der Sektorenkopplung. Es beginnt mit den erneuerbaren Energien, sei es Wind, Sonne, Wasserkraft. Und immer dann, wenn wir bereits Strom erzeugt haben, ist es für eine Wirtschaft, für eine Gesellschaft am effizientesten, diesen Strom auch zu nutzen. Deshalb werden wir auch in den nächsten Jahrzehnten eine fortschreitende Elektrifizierung sehen, um erneuerbare Energien auch im Endverbrauch zu nutzen. Die Schätzungen sagen aber, dass eine Elektrifizierung bei 40-45% des finalen Energiebedarfs an technische Grenzen kommt. Es bleiben also 50 oder mehr als 50% des finalen Energiebedarfs offen, die wir mittels Wasserstoff bedienen können für eine nachhaltige Energiewende und Dekarbonisierung. Und das genau ist das Konzept, was wir hier sehen. Also der Wasserstoff ist dann ein Energieträger, der in chemische Industrie, in die petrochemische Industrie, in Mobilitätsanwendungen dann seine Stärken als Energieträger ausspielen kann.
Und darum geht es eben jetzt bei der Sektorenkopplung. Und das ist der Grund, warum Siemens Energy seit über 10 Jahren bereits in Elektrolyse-Technologie investiert. Wir haben vor 10 Jahren eine neue Technologie in der Größenordnung 100 Kilowatt eingeführt, die sogenannte Protonenaustauschmembran-Elektrolyse. Und vor 5 Jahren Megawatt-Skalierung erreicht. Heute haben wir bereits eingeführt am Markt die 3. Generation unseres Elektrolyse-Systems. Wir nennen das Silyza 300. Silyza steht einfach für Siemens und Electrolyzer. Und diese 3. Generation ist in einem Nennbereich von 10 bis 100 Megawatt bereits anwendbar. Wir sind aber nachhaltig mit einer Weiterentwicklung auch dieser Technologie fokussiert, also in den Bereich Gigawatt, denn das ist genau die Größenordnung, die eine komplette Energiewende benötigt, Elektrolysekapazitäten im Bereich Megawatt für die Versorgung auch der petrochemischen, chemischen Industrie, um eben Wasserstoff in ausreichenden Mengen als Grundstoff, als grünen Energieträger dort bereitzustellen. Vielleicht ein paar mehr Details zu unserer Technologie. Hier sehen wir dieses Modul vom Silyza 300. Die elektrochemischen Komponenten in diesen Modulen ist genau das, wo die Aufspaltung von Wasser in die Bestandteile Sauerstoff und Wasserstoff stattfindet. Es ist ein modulares System, was im täglichen Betrieb auch einen hohen Grad an Flexibilität ermöglicht und deshalb insbesondere die Einbindung von erneuerbaren Energien, also fluktuierende, intermittente Stromquellen, gut einbinden kann. Und deshalb auch Energiesysteme, die PEM-Elektrolyse integrieren, einen höheren Grad an Aufnahme, an Integration von erneuerbaren Energien ermöglichen können. Das ist also ein Komplement, es geht Hand in Hand, der Ausbau erneuerbarer Energien und Einsatz von PEM-Elektrolyse. Ein Beispiel aus Österreich, wo wir 6 Megawatt dieser Technologie, ein Teilmodul, bereits im Einsatz haben. Unser Kunde ist die Voestalpine, ein Stahlproduzent in Österreich. Voestalpine ist gleichzeitig verantwortlich für 10% der CO2-Emissionen des Landes aufgrund der Fabriken, aufgrund der Industrie, Infrastruktur von Voestalpine in Österreich. Und der Hintergrund für eine Nutzung des grünen Wasserstoffs von Voestalpine ist die Dekarbonisierung. Es wird hier also ersetzt ein Wasserstoff, der bisher aus Erdgas produziert wurde. Das hat einen enormen CO2-Footprint. Circa für jede Tonne Wasserstoff, die ich gewinne aus Erdgas, habe ich leider auch 10 oder 12 Tonnen an CO2-Emissionen. Und genau das möchte unser Kunde vermeiden, indem er mit Siemens Energy auf PEM-Elektrolyse setzt und den Wasserstoff, der für die Reduzierung des Roheisens mit notwendig ist, eben aus dieser grünen Quelle zu nutzen, ohne CO2-Footprint. Das ist der Beitrag an Dekarbonisierung, den Voestalpine hier erreicht. Das sind die wenigen Seiten, die ich heute teilen wollte. Und nicht zuletzt bin ich auch froh, heute auf dieser Veranstaltung der Deutsch-Brasilianischen Industrie- und Handelskammer Sie alle kennenzulernen, leider auch nur virtuell. Ich hoffe, dass wir bald schon Gelegenheit haben, uns auch persönlich kennenzulernen.
Ich werde meinen Sitz in São Paulo haben, dort eingebettet und integriert in die Kapazitäten von Siemens Energy in Brasilien natürlich insgesamt und mit dem Hub, den wir als New Energy Business dort aufbauen, für die Kunden in der Region Lateinamerika verfügbar sein und eben den Markt und unsere Kunden aus São Paulo heraus betreuen. Ich rechne damit, dass ich bereits im November oder Dezember dann auch persönlich vor Ort bin in São Paulo. Freue mich auf die Zusammenarbeit mit Ihnen in den nächsten Jahren und finde auch ganz ausgezeichnet die Plattform für Wasserstoff, die Herr Pinkowski, Herr Mayer heute ja vorgestellt haben. Das geht nach unserer Meinung genau in die richtige Richtung. Wir brauchen jetzt Initiativen als Privatwirtschaft mit Behörden gemeinsam, um also den Weg in diese grüne Wasserstoffökonomie zu ebnen und einzuleiten. Wir sind da natürlich gerne ein Teil davon, freuen uns auf die Zusammenarbeit und noch einmal herzlichen Dank für die Einladung heute. Und weiter einen guten Verlauf für das Webinar. Muito obrigado. Muito obrigado, Andreas. Com certeza aguardamos aí você a sua chegada no Brasil. E com certeza temos aí muito trabalho pela frente nesses próximos anos em relação ao hidrogênio verde. Muito obrigado. Que agradeço. Pessoal, com isso eu passo a palavra então ao Scott Latta. Scott, ele é presidente da Messer no Brasil. Vai falar um pouco mais sobre como a empresa vem participando dessa cadeia de hidrogênio verde, tanto aqui quanto ao redor do mundo. O Scott vai falar em inglês, pessoal, apenas lembrando, o inglês não tem tradução, a maioria de vocês acredito eu que não vai ter dificuldades, mas só para dar esse recado já. Então, Scott, fica à vontade. Bruno, thank you very much, good morning. Thank you also to the Brazilian German Chamber for allowing me this opportunity. I am Scott Latta, I'm with Messer Gases here in Brazil. I want to do a little bit of a review on Messer, and I'm going to talk probably more today about the mid-supply chain opportunities that we have in hydrogen. Next slide. You are still in the same slides. There we go. Okay, sorry. So a little bit about Messer Gases Brazil. Messer is a privately held, family-owned business located in Germany, also located in 35 countries around the world. We are the largest privately held industrial gas business, over 120 years old, actually. In Brazil, we supply and manufacture air gases such as oxygen, nitrogen, and argon. We also supply and distribute hydrogen, carbon dioxide, helium, and other cylinder gases used for the different markets. We supply primarily industrial, healthcare, science and research, as it says. We also supply primarily the food sector, the metals and steel sector, refineries, chemical companies, and of course, we use hydrogen as a fuel, and we use a lot of hydrogen in cylinders for labs and research. We actually have a pretty strong position here in Brazil in gaseous hydrogen. So just to give you an overview, that's where Brazil Messer is today. I want to talk a little bit about the supply chain challenges that we have and what the status is today. We source hydrogen product from one of two methods, and you've heard about those the last 2 days, either a steam methane reformer or in the case of Brazil anyway, electricity from electrolyzers. So those are the primary sources of hydrogen. We actually source from both here for our gas. Packaging is the interesting discussion, I think, for today from what we are looking forward to pursuing with this green hydrogen initiative and with Germany. Today, the hydrogen business in Brazil is supplied primarily by cylinders, cylinder banks, compressed tube trailers, and in some cases, gas pipeline from a process equipment on a customer's site. The challenges that we have to manage are that large volumes that we're considering in this green hydrogen initiative, we can't supply them, I'll say, across the ocean. In these kinds of packages, gas does not travel well, and it does not travel economically. So we've got to really look here at liquid hydrogen in order to be efficient. We do not produce anywhere in the country liquid hydrogen today,
So this is a challenge that we're going to have to deal with. When that happens, provided everything goes according to what we're talking about the last 2 days, we will also have an opportunity to expand the market in Brazil for obviously more hydrogen sales. The challenge there is today we have a pretty balanced supply-demand scheme. So when we start producing liquid here in the country at the scale that we will probably need, we will have an imbalance, which means we need to find opportunities to sell hydrogen. Today, just to give you an idea on what the packaging actually looks like, on the left, you have what we call a tube trailer. You probably are familiar with this. You may see these running around the country today. We use this method to primarily supply what we call bulk hydrogen to end users who have fairly large quantities of demand. It's shipped at a high pressure, 200 bar. The majority of the gas can be used, but not all. And the irony of this is, as you know, hydrogen is a very light molecule. So we in fact become a steel transporter as opposed to a hydrogen carrier because of the weight. On the right, the challenge that this creates, the opportunity is that you will have to transport larger quantities of hydrogen in liquid form. The trailer on the right is actually one of our trailers in the United States making a delivery. And that holds, as you can see, 10 times the contents. So scale is much more easily achieved. Also, most applications that require hydrogen use the gas. So we would vaporize liquid to gas at customers, thereby being able to deliver much larger quantities of product for the clients. On the right, the tanker holds approximately anywhere from 10 to 15,000 gallons of product, depending on the particular size of the container. So this is one of the challenges that we have to figure out. An example of an opportunity that we are doing in the United States, actually two examples that we could consider here in Brazil at some point as we scale up. On the left, we've been serving the Alameda County, California bus system for a little over 10 years. This is up in the San Francisco, Oakland area. As you can see, we're fueling 22 buses a day. Typically, this works well in what they call a back-to-base format, that you come back to the base every day. This particular application has been considered the gold standard for fuel cell bus stations across the world. And the Messer team has done a very nice job in the United States making this happen. I will tell you, one of our challenges that we have in Brazil is because we don't have this on a large scale or even this kind of scale at this point, the technology that we had to develop in order to safely store, transfer, and transfill hydrogen was really, really critical. So that's an important learning for us that we need to consider. On the right, another application for hydrogen, which is delivered again in liquid form, is at an automobile manufacturer who has an assembly plant in the Southeast. And we've had this installation in place for over 10 years as well. It's a high pressure 200 plus bar system, and we fill over 700 forklifts at this assembly plant. And both of these examples are unique because one's a public sector business, the buses, the other one's a private sector business. So we can actually play in both spaces. And there's opportunities probably right here in Brazil in both spaces, if and when we can scale up to a larger, I'll say a larger quantity when this happens. So those are a couple of, I think, good examples for us to consider for growth in the future. And in closing, what I would say is, and Ansgar mentioned this, we need a liquid hydrogen source, but it's not cheap. You need volume, and of course you need demand in order to liquefy gaseous hydrogen. So this is something that in order for us to probably even be effective in transporting product across the ocean, we need to liquefy the product. So that's something we need to consider here in Brazil. And I would say the second big challenge that we have is we have to create new markets. And this has been repeated, I think, in many of the slide presentations we've seen today. Germany, obviously, is the opportunity that's presenting itself to us now. However, transportation, as I just mentioned, two examples is there. I recently understand that the first commercial airline has flown with hydrogen power. So that seems to be an opportunity that's coming. I mentioned rocket fuel. I recognize Brazil is not
overly active in launching rockets, but in the U.S., that's a big business for hydrogen. Steel making, I think some of you have even heard that one of the steel mills in Europe is using hydrogen as a replacement for one of the carbon-rich sources of fuel, coke oven gas, blast furnace gas. So you're starting to see these kinds of opportunities present themselves, as well ammonia. I saw just on the Siemens slide, synthetic ammonia is another application. So, and then the last bullet, which is probably some R&D, is we need to find new applications for this hydrogen. So I wanted to cover. I hope that that meets with your approval. I think it's a great opportunity for the segment that I'm serving currently as Messer, and I look forward to seeing what happens next. Thank you very much. Perdão, pessoal. Pelo menos uma vez no evento eu tinha que falar no mute. Mas bom, primeiro lugar, muito obrigado, Scott. Sua apresentação foi muito interessante. Ela conseguiu trazer também um pouco da experiência que vocês têm em outros países. Isso engrandece muito, né? Porque a gente sabe que é um assunto muito novo. Então, de fato, a gente tem que buscar aí essa troca de experiências nesse benchmarking global para conseguir promover, como vocês bem falaram, o mercado brasileiro, para a gente ter essa abundância em relação ao mercado brasileiro. Com isso, eu gostaria de passar a palavra, então, agora para a Tessa Major. Tessa, ela é diretora de negócios internacionais e inovação do Porto de Açu. Então, Tessa, por favor, fique à vontade. First of all, good morning, everyone. From my end, guten Tag, meine Damen und Herren. Bom dia a todos. Eu vou falar em inglês. Eu acho que vai ser mais fácil para mim. No problem. So, can you see my screen? Yes, I can. Maybe. Okay, great. Better. Great. So what I would like to present to you is basically today the unique opportunity that Porto do Açu brings. You will see throughout the presentation that there is a lot of connections to the speeches that have already been given before by the other speakers. We truly believe that Porto do Açu can be part of the overall green hydrogen future, not only of Porto do Açu and Brazil, but also in a global scale and obviously relating to Germany as well. So obviously Porto do Açu is a port that already has today quite a lot of international connections. To give you some examples, we had an importation from Russia earlier this month, as well as from Angola. Obviously having these global trade connections also comes into play when you're looking at the future of green hydrogen and the possible applicability on a global scale. So the port as such has been developed in multiple hubs, as you can see here, and you will see that some of these hubs have a direct connection to the green hydrogen storyline and a potential development. So in the port in total we have 6 hubs, gas-driven, oil-driven, iron ore-driven, the logistics and the service, which is effectively our maritime interface and our industrial hub. But all of this is embedded and driven by our green hub. Porto do Açu was born with a very green mindset. In reality, we have an environmental reserve, which is about 40 square kilometers of the port area. And we are very proud of that. So sustainability is really part of our DNA, as well as proactive business development and hunting for new large scale projects. So this is where the hydrogen really comes together. You have the sustainability part, and on the other hand, you have the business application, being it on a Brazilian scale or being it on an international level. So this gives you an overview of where we are as a port and what we are as a port today. So the total area is 130 square kilometers, of which 40 square kilometers is in the environmental reserve, as I mentioned. We have 2 major parts, T2 and T1. And there you can already see the number of commodities that we are handling. So effectively, we have project cargo, we have liquids, we have bulks, we have containers, you name it, it is already possible at Porto do Açu. Switching to the green hydrogen story or the hydrogen story, I think there's 2 or 3 in reality important points I want to make here. You can see in the middle, our thermal electric plant, which is effectively a gas to power plant, which will be the largest of Latin America.
So the area is licensed for 6.4 gigawatts, and the first stage will come operational next year. You also see a large industrial area for development. And then the third layer I would like to show you is the areas that we have indicated for renewable energy. So the total area is 5 square kilometers. So we are effectively developing renewable energy in the port ourselves. But because of our location towards the Campos Basin, and because of the fact that we already have the oil and gas logistics, which is very similar to the offshore wind energy logistics, we do believe that we will play a key role in the development of, or the further development of, renewable energy in Brazil, which is effectively where the green hydrogen story starts. So why green hydrogen at Porto do Açu? As I mentioned to you before, we have the renewable energy and we have the port to shore interface. The port to shore interface would obviously allow us to export. And next to that, we see a large synergy with the industrial development that we are planning. As we were mentioning before in the earlier presentations, you have the green hydrogen as one hand as an application, as an energy source, but on the other hand, also as an application within the fertilizer production, within the steel industry, and within the refinery industry. By coincidence, the coincidence doesn't exist, these are three main markets that Porto do Açu is targeting today. And obviously, it clearly connects to our DNA of promoting sustainable business. So when you look at the hydrogen value chain at Porto do Açu, as I mentioned, the renewable, and on the other hand, we also have the opportunity to use gas to produce gray and blue hydrogen, which might help in the cost equation and which might help in a period of transitioning. From our point of view, we will deal with a mixture of different types of hydrogen, or the so-called rainbow hydrogen, as was mentioned during the conference yesterday already. If you then look at the logistics, there is a potential for exportation, being it through vessel, being it through trucks, being it to pipeline. In our view, the first term or the short-term exportation will be in the form of ammonia, which then effectively helps us to also feed the fertilizer industry that we are fostering in our ports. The industrial applications, as I mentioned to you before, what we're seeing now is the refinery, which is effectively already under development at Porto do Sul. This is an MOU that has been signed with the oil group. On the other hand, there was a recent publication on our plans to have localized production of nitrogen-based and therefore hydrogen-based fertilizers, which is a very big and important market for Brazil. And next to that, because of the iron ore that we have available in the port, there is also an application or potential application of hydrogen in the steel production site, notably HBI. So I believe that within Porto do Açu, we can really foster this clustering effect of exportation of renewable energy and effective use of green hydrogen in the port itself. So in that respect, it becomes a very balanced storyline of increasing the sustainability profile of Brazil and Brazilian industry while fostering a global transition to greener and more sustainable energy sources. This is just an overview of the most recent events. So the article on the fertilizer production I already mentioned, but I would also like to mention here the offshore plants that are starting to develop on the edge of the Campos Basin, and notably by Equinor, who started a licensing process for 4 gigawatts in total. Because of our strategic location to over, in comparison to the Campos Basin, we are the closest. And as I mentioned, we already have the oil and gas logistics supply chain in place and operating. We do believe that we will play a significant part in this story as well. So in conclusion, I mean, basically this is a repetition of what I mentioned before, but what I would really like all of you to remember is
the potential for clustering, the clustering effect of localized demand and real effective use in Brazil with the large potential of exporting renewable energy that is also connected to Porto do Açu. So this clustering effect, I do believe that it can be a huge business differentiator in the storyline of making green hydrogen and green ammonia a true possibility. So I do believe when we are thinking about all these different types of working groups, Porto do Açu might be a key player in helping provide the answer. You can tell me as a person, I'm very enthusiastic about green hydrogen. I have a sustainability background, but I've been a business developer for quite some time now. So seeing this, Mari, is absolutely positive, and we are quite sure that Porto do Açu can play a significant part in that, and that we can put some solid cards on the table for all of you guys. So all that's left to do for me is to say thank you for allowing me to be part of this this webinar, and I do hope that I can add to the conversation later on in the Q&A. Obrigado, Tessa. Thanks a lot, Tessa. Acho que foi muito interessante, como falei, é mais um case, né, para exemplificar, para a gente colocar na prática como funciona um pouco dessa cadeia. E estamos indo agora para a nossa apresentação final, não o nosso momento final, mas nossa apresentação final, que é do Sterner, o professor Dr. Sterner. Ele é head do departamento de Ostbayerische Technische Hochschule. Então, Sterner, por favor, fica à vontade para começar. Feel free to start. Bom dia, sou Michael Sterner. Eu não falo bem português, brasileiro. Eu fui trabalho no Chile, falo espanhol e trabalho para EPE no Brasil sobre energia eólica. E minha esposa morava no Curitiba um ano e eu estou aí. Muito bem. Então. Muito bem. Não, obrigado. I will continue in German, okay? Ist besser? Okay. Und dann werden wir eine Übersetzung auf Deutsch haben und ich denke, aber ich habe meine Folien auf Englisch und dann können wir hier weitermachen, genau. Gut, mal schauen. Genau, müsste sichtbar sein, oder? Ja. Genau. Super. Okay. Ich bin einer derjenigen, die halt vor 10 Jahren ungefähr halt den Wasserstoff in Deutschland wieder in Mode gebracht haben, nämlich über das Verfahren der Methanisierung, dass man beim Wasserstoff nicht stehen bleibt, sondern Wasserstoff nochmal weiter verarbeitet zu Methan und dann erreichen wir sozusagen halt viele andere Sektoren, die wir sonst nicht erreichen würden. Und das war vor 10 Jahren ungefähr meine Doktorarbeit, vor 12 Jahren und daraus hat sich eine ganze Menge entwickelt. Und ich selber bin jetzt eben an der Technischen Hochschule in Regensburg in Bayern. Kurz ein, zwei Worte zu Sektor-Coupling hatten wir schon auch und dann, wo wir Wasserstoff sehen in Deutschland, wo wir den Wasserstoff auch brauchen und wie wir es umsetzen können. Und Sie wissen alle, dass wir Pariser Klimaschutzabkommen beschlossen haben. Das sind unsere CO2-Emissionen bisher. Das wäre der Trend, aber darüber können wir das Pariser Klimaschutzabkommen nicht einhalten. Das ist das, was wir brauchen und was ich Ihnen auch gleich zeigen werde. Und da spielt Wasserstoff eine immense Rolle. Und obwohl die Bundesregierung bei uns sagt, wir gehen jetzt nicht so forsch ran an den Zielen und reduzieren nur teilweise, wir werden auf diesem Pfad landen müssen, wenn wir bis zum Jahr 2050 komplett CO2-neutral sein wollen. Und wir haben Potenziale für erneuerbare Energien in Deutschland. Das ist das, was wir an Strom brauchen. Wir haben sehr viel Sonne, wir haben sehr viel Wind, aber wir nutzen davon nicht so viel. Ja? Und das hat einfach auch Gründe in dem, dass wir sehr viele Menschen sind auf kleiner Fläche. Ja, und das ist in Brasilien natürlich anders. Aber der Vorteil davon, dass Deutschland jetzt sehr viel in Solarenergie investiert hat, ist, dass die Solarenergie mittlerweile die günstigste Form von erneuerbarer Energie weltweit ist und in Deutschland halt auch sehr günstig ist, neben Wind und Sonne. Die Wasserkraft ist bei uns etwas teurer oder halt schon erschlossen. Biomasse, Geothermie ist auch zu teuer. Und das ist halt das Signifikante. Wind und Sonne sind die günstigsten Energiequellen. Wie bekomme ich diese günstige Energie jetzt aber genutzt in andere Sektoren? Und das ist genau dieses Thema Sektorenkopplung. Ich habe Strom, ich habe überall Speicher in der Wärmeversorgung, im Verkehr, in der Industrie. Und ich kann mit dem Strom
heizen. Das ist vielleicht jetzt im Süden von Brasilien wichtig, aber weniger im Norden. In Recife und ich war auch schon mal in Manaus und Santarém und Oriximiná, die Ecke. Und jetzt diese Idee, ins Gasnetz zu gehen, ist sehr sinnvoll über Wasserstoff und Power to Gas, weil wir dann einfach, wenn kein Wind und Sonne da ist, auch wieder Strom bereitstellen können. Wir haben in Deutschland auch ein sehr gut ausgebautes Gasnetz, was wir darüber anfeuern können. Wir können mit dem auch Auto fahren oder direkt elektrisch Auto fahren oder eben Power to Liquid machen, Power Fuels herstellen oder in die chemische Industrie gehen. Und all das haben wir in einem Sektorenkopplungsmodell abgebildet, um das aus wissenschaftlicher Sicht anzuschauen, wo wirklich dann alle Energiequellen einfließen und Power to X machen und dann in die Wärmeversorgung, in den Verkehr, aber eben auch in die Metallherstellung, Stahl umstellen auf Wasserstoff, Chemie, sei es jetzt Ammoniak oder halt Methanol oder halt Polymere, dann Papierherstellung, Zementherstellung, dann Eisen, Nicht-Eisenmetalle, Glasherstellung, Ernährung, all das können wir Richtung Power-to-X umstellen. Und das modellieren wir und bilden es ab und zeigen, wo brauchen wir was. Und das sind jetzt Ergebnisse für den Stromsektor. Da sehen Sie, dass wir in Deutschland aussteigen aus Atomenergie, auch aus Kohle. Und dann müssen wir sehr viel Wind und Sonne aufbauen. Ja. Und das meiste, was hier gebraucht wird, ist einfach für Wasserstoff und Power to X. Das ist eine ganz große Menge. Ähnlich schaut es bei der Wärme aus. Bei der Wärmeversorgung müssen wir auch dekarbonisieren. Und hier gibt es aber viele Alternativen zu Wasserstoff. Also hier haben wir Solarenergie, Erdwärme, Biomasse und die Häuser werden besser gedämmt. Also hier in der Wärmeversorgung brauchen wir eigentlich kaum Wasserstoff, außer halt im Bereich der Prozesswärme. Also da wollen wir auch aus Öl und Gas aussteigen und das wäre dann Paris-konform. Beim Verkehr ist es noch mehr tricky, weil es einfach schwieriger ist. Wir haben eine starke Abhängigkeit von Benzin, Diesel und Kerosin. Und da wird sich erst in den 2030, 2040er Jahren was ändern, hauptsächlich über die Elektrifizierung, also elektrische Autos und Fahrzeuge, aber dann auch über die synthetischen Kraftstoffe. Und hier brauchen wir einfach, auch wenn vorher das genannt wurde, dass man mit Wasserstoff auch Flugzeuge fliegen kann, wir glauben da nicht so schnell dran, weil das international ist und wir international sehr große Distanzen zu überwinden haben mit Schiffen und Flugzeugen. Und daher wird es auch mit Power to Liquid laufen. Das ist so, was wir sehen. Und dann kommt das ganz Spannende, wie bekommen wir die Industrie dekarbonisiert? Und da sehen wir, dass auch hier sehr, sehr viel Strombedarf sein wird. Weniger jetzt für Papier oder Steine und Erden oder Metalle, aber vor allem für die Chemieindustrie. Ja, und das sind die High-Value-Chemicals, Ethylen, Propylen, Butadien, aber auch Ammoniak, Methanol und eben auch Brennstoffgase für Prozesswärme. Und das alleine ist heute schon 50% von dem deutschen Strombedarf. Und deshalb kommt diese internationale Dimension so eine wichtige Bedeutung zu. Wenn wir international importieren und Technologie exportieren, dann ist es gut für Deutschland, dann ist es gut für den Frieden, weil wir internationale Handelsbeziehungen haben und das wollen wir stärken. Ja, wir hätten zwar das technische Potenzial in Deutschland, wir könnten uns auch selbst versorgen, aber nicht alle wollen Windräder sehen in Deutschland und Solaranlagen und deswegen werden wir weiterhin auch auf strategische Partnerschaften setzen. Und dann ist es möglich, unseren Industriesektor in Deutschland, der größte ist in Europa, zu dekarbonisieren mit Wasserstoff, mit Strom in Rot, mit Wasserstoff und Wasserstoffderivate, Methan, Flüssigkeiten etc., Import. Und dann können wir raus aus Kohle, Öl und Gas. Ja, aber da sehen wir halt Öl am längsten in der chemischen Industrie, Biomasse werden wir in der Zementindustrie brauchen. Wir sehen sehr viel Strombedarf halt für die Stahlherstellung, für die Glasherstellung und Power to Chemicals und Wasserstoff für die direkte Reduktion von Eisen und SNG, also künstliches Erdgas, brauchen wir überall. Genau, und dann schaffen wir wirklich diese Emissionen runterzubekommen, um Paris-konform das Ganze umzusetzen. Aber es sind ein paar harte Nüsse, gerade in der Industrie und Verkehr. Und das schaffen wir nicht ohne Wasserstoff. Ganz wichtig. Und da sind immer drei Grundsätze. Wenn wir Wasserstoff herstellen oder Elektroautos fahren, bitte immer mit Renewables, mit Erneuerbaren, weil sonst geht das Ganze nicht auf. Macht keinen Sinn sonst. Wenn ich aus Kohle Wasserstoff mache, dann ist es nicht grün und hat nicht den Wert und wird nicht importiert.
Wir brauchen überall Speicher. Und in Deutschland haben wir geglaubt, es reicht, wenn wir einfach nur Stromnetze haben, Strominfrastruktur. Aber wir wissen, nein, mit Strom alleine, mit Elektronen alleine reicht es nicht. Wir brauchen auch Moleküle. Und warum haben wir so große Probleme, das zu laufen zu bekommen? Wir forschen da schon seit Jahrzehnten dran und versuchen das anzuschieben. Und das Problem ist immer, was heißt, es ist zu ineffizient und zu teuer. Wenn ich jetzt das idealerweise ansetze, dann ist es noch immer nicht wirtschaftlich, weil wir sehr viele Abgaben, Steuern, Umlagen zahlen auf den Wasserstoff und die Produkte von Wasserstoff. Und deswegen ist gerade diese rechtliche Umsetzung sehr, sehr kritisch. Und wenn Sie jetzt irgendwo im Ausland, idealerweise, was braucht ein guter Wasserstoffhersteller? Ganz viele Volllaststunden, ganz hohe Auslastung und günstigen Strompreis. Und das haben Sie gerade bei der Wasserkraft oder halt auch bei der Windenergie. Und wir haben so eine globale Datenbank. Das meiste hat sich natürlich in Deutschland getan, aber wir hoffen, dass hier auch noch viele Power-X-Projekte dazukommen. Und das ist halt auch immer die Frage, ja, wir könnten das national machen, aber wo ist die soziale Akzeptanz? Und deswegen schauen wir eben auch global, und da haben wir eben auch beispielsweise Rio do Fogo, wo wir mit normalen Windkraftanlagen und sehr guten PV-Anlagen eine ideale Kombination von Wind und Sonne haben und dadurch halt sehr günstig beispielsweise halt Jet Fuel oder Ammonia herstellen können. Und das ist die Hoffnung, die wir alle haben, dass man hier dann halt eine strategische Partnerschaft aufbaut. Und das wurde gestern schon vorgestellt. Hier haben wir auch einige Rechnungen gemacht für die Regierung. Und das ist ein sehr vielversprechender Vorschlag, der momentan auf dem Tisch liegt. Nicht die CapEx-Kosten fördern, also was die Anlage kostet, dann reduzieren, sondern den Betrieb. Weil wenn der Betrieb rote Zahlen schreibt, dann schmeißt man die ganze Anlage nicht an. Und die Idee dahinter ist, ich bekomme einen garantierten Preis über 10 Jahre für beispielsweise 1 Gigawatt, den ich annehme. Der wird dann versteigert. Und auf der Nachfrageseite kann dann ein Stahlwerk sagen, ich möchte den und den Preis zahlen oder halt die Chemieindustrie sagt oder der Verkehr. Und die Differenz davon wird ausgeglichen über eine nationale Bank, die über Contracts for Differences funktioniert. Das ist ein Modell von der GIZ, hat es bei Global entwickelt. Da haben wir halt auch ganz strategische Partnerschaften mit Brasilien. Da kann ich ein Beispiel zeigen, das wir jetzt kürzlich berechnet haben. Der normale Ammoniak ist irgendwo bei 400 Euro die Tonne, soll dann halt natürlich steigen. Das könnte man ein bisschen anheben über eine Quote. Den größten Effekt hätte ein vernünftiger CO2-Preis drauf. Und das wären die mittleren Kosten in den nächsten 10 Jahren, mit denen wir rechnen, von Ammoniakkosten aus Brasilien, die man dann nach Deutschland bringt. Wenn man die Zölle wegnimmt, sind wir hier. Und hier sehen wir, dass wir wirklich eine Wirtschaftlichkeit erreichen können in den nächsten 10 Jahren. Und diese Differenz sollte dann über solche Förderprogramme ausgeglichen werden. Und Deutschland investiert 7 Milliarden Euro. Und haben ausgerechnet, dass wir ungefähr 13 bis 14 Gigawatt dann installieren könnten. Nicht in Deutschland, aber halt durch dieses deutsche Geld. Aber die Sache ist, dass die Produkte dann verpflichtend nach Deutschland geliefert werden müssen, damit wir halt auch unsere Emissionen entsprechend reduzieren können. Genau. Das war's von meiner Seite. Ich freue mich auch, dass mein Co-Autor von unserem Handbook of Energy Storage, ein Standardwerk zu Energiespeichern, das ist vorhanden auf Deutsch, 700 Seiten, 800 Seiten auf Englisch mit 900 Seiten, und wir haben es jetzt dann auch auf Brasilianisch, weil halt mein Co-Autor sehr gerne in Brasilien ist, Amansamento de Energia, und da hoffe ich auch, dass Sie das dann mal lesen, weil da haben wir das alles auch aufgeschrieben. Vielen Dank. Muito obrigado, Sr. Sterner. Die Präsentation foi bem interessante para trazer até uma visão macro aí sobre o tema e finalizar muito bem todo o nosso os nossos cases que foram apresentados nessa última hora. Pessoal, é o seguinte, nós temos aí mais dois momentos, um momento de perguntas. Eu vi que vocês são super participativos aqui, mandaram bastante comentários no chat, no Q&A também. Eu vi que muitas das perguntas que foram colocadas também já foram respondidas ao longo da nossa discussão. Então, eu vou tentar passar rápido por esse momento de pergunta, para a gente conseguir aproveitar também o nosso momento final, que é o Closing Remarks, o fechamento feito pelo Paulo Alvarenga, que é CEO da ThyssenKrupp, que vai buscar e sintetizar um pouco do que a gente discutiu hoje e também trazer um pouco da opinião dele, a experiência dele, em relação ao tema hidrogênio verde. Então, tem uma pergunta que é para a ThyssenKrupp, que é em relação ao seguinte, Luiz. Ah, e primeiro, pessoal, peço perdão, gostaria de convidar os painelistas que ainda estão presentes aqui conosco
então Luiz, Tessa, Andreas, Hans, Gasbert, para participarem aqui também desse momento, por favor. Muito importante, né, a gente fazer uma discussão, termos os painelistas. Bom, a pergunta para o Luiz é a seguinte, que foi colocada aqui. Luiz, quando a gente fala da aplicação do hidrogênio verde para a indústria química, agronegócios e afins, uma das questões relacionadas aí muito forte é a parte do custo. No final do processo ali da cadeia, no último elo, vamos dizer assim, ela consegue entregar ali um preço acessível ou competitivo, pelo menos em relação às outras ferramentas que nós temos, outras fontes? Obrigado pela pergunta. Pergunta fundamental, né? Acho que, como já foi dito anteriormente, nós queremos desenvolver aqui business case, né? E acho que a questão do custo é fundamental nisso. O hidrogênio verde, essencialmente, o custo de produção dele é mais de 90%, diria 95%, é relacionado ao custo da sua energia elétrica, tá? Lógico, tem outros custos, você vai consumir água no processo, tem os custos operacionais, mas prioritariamente o que determina a viabilidade é o custo de energia elétrica. Tá? A gente tem algumas indicações, né, em relação a esse custo em função do preço de mercado hoje em dia do hidrogênio e principalmente do preço dos seus derivados. O principal derivado hoje industrial dele é a amônia, né? Eu vou fazer uma comparação. Hoje o que se fala é o seguinte: você tendo um custo de produção de energia elétrica, custo, na faixa dos 20 dólares, em torno dos 20 dólares por megawatt-hora, você consegue produzir hidrogênio e seus derivados, né? Por exemplo, amônia, metanol, num preço tipicamente competitivo de mercado hoje em dia, ok? O que você tem e que é um desafio hoje em dia, você compete com o custo de oportunidade, né? Não é o custo de produção da energia elétrica, de geração da energia, mas o custo de oportunidade da venda da energia elétrica, né? Muitas fontes renováveis, né? Tem muitas usinas eólicas e fotovoltaicas, eu tenho certeza que já operam hoje no Brasil a um custo nessa faixa de 20 dólares por megawatt-hora ou até menos. Pô, então vamos, por que não estamos aí construindo, né, plantas de hidrogênio verde à torta e à direita no Brasil? Porque hoje o mercado, esses produtores de energia conseguem vender essa energia a um preço muito maior, né? A um preço de venda que a 40 ou até mais 40 dólares por megawatt-hora. Então, lógico, ele construiu lá seu parque eólico, seu parque solar, ele quer monetizar isso, né? Ele vai usar a energia dele na forma que vai melhor monetizar a energia que ele produziu. Então, assim, eu acho que deriva, né, uma discussão que eu acho que é a grande consequência desse congresso, que é como podemos, né, criar essa economia do hidrogênio verde, né, dado que temos condição de produzir, gerar energia elétrica renovável a um custo que já viabiliza a produção de hidrogênio verde e seus derivados. Não sei se eu respondi a pergunta aí. Eu acho que respondeu sim, deu para esclarecer. É um assunto novo também, né, Luiz? Acho que muitas coisas que a gente está se encaixando ainda, mas acho que deu para trazer sim em relação à oportunidade de fato, que é principalmente para países que têm esse custo baixo aí em relação à produção de energia. Eu tenho certeza que o Brasil é praticamente imbatível nisso, eu tenho essa absoluta certeza. É isso que eu me encontro. Eu gostaria de complementar um pouco essa colocação do Antônio, pode ser, em 2 minutos? Por favor, Nivaldi, por favor. Tá. Não, o Luiz Antônio, você tocou num ponto-chave dessa questão de custo de oportunidade, né? Qual é a vantagem, né, que o hidrogênio nessa escala mundial que a Alemanha está prevendo, oferece em termos do Brasil? É você oferecer contrato de longo prazo, né, para a construção de plantas de geração de energia elétrica de diferentes fontes, predominantemente verdes, né, para a venda exclusiva para a planta de geração de hidrogênio.
Você certamente chegaria aos 20 dólares. Porque pela aquela tabela aqui, aquele gráfico que eu mostrei, no último leilão você teve uma oferta de 30 mil megawatts de solar, 20 e poucos mil de eólica. Né? E então, dando um contrato de longo prazo, aí a questão é essa, vocês têm, o setor industrial tem condição de fazer um take or pay de 15 anos? Ah, tem! O BNDES financia essa planta com base no contrato que vocês vão oferecer para o empreendedor que construir a planta de energia elétrica verde. Eu só queria complementar isso, porque nós fazemos isso no setor elétrico e é por isso que o setor elétrico ficou completamente fora da crise. Ele continua crescendo, crescendo, é um ponto fora da curva e é aquilo que o Bernie sugeriu, que é uma notícia boa. O setor elétrico ele está blindado em relação à crise econômica, de pandemia, etc., porque ele oferece contratos de longo prazo. Muito obrigado, hein, Bruno? Obrigado. Muito obrigado, Rivaldi. Eu acho legal também esse teu comentário, porque muito que vem se discutindo nessa estratégia alemã que ela vem lançando, que lançou, na verdade, nos últimos meses, é de fato também para ajudar, vamos dizer assim, talvez não seja a palavra correta, né? Mas até subsidiar e trazer garantias para esses produtores locais de hidrogênio a longo prazo. Então, realmente, eu acho que foi muito bom esse comentário para complementar aí o que o Luiz falou. Eu tenho uma Tessa, would you like to speak? Yes, please. Yeah, I would just like to add that this is also the beauty of creating synergies, because for some it might be difficult to have their full supply chain of hydrogen being green hydrogen because of the price cap. So if you then can combine different clients together, it might effectively help your business case and getting to sufficient take or pay demands in total. Perfect. So that's the only point I wanted to add at this stage. Thank you a lot. Tem uma pergunta aqui para o Andreas da Siemens. Andreas, você está conosco ainda? Yes, I'm here, thank you. Desculpe, é porque tem muitas câmeras aqui, algumas ficaram omissas. Andreas, minha pergunta é o seguinte, vou fazer em português primeiro. Vocês da Siemens, ou você já tem observado no mercado uma contratação de profissionais voltados a hidrogênio verde? Are you already hiring new employees focused on green hydrogen or not? It's still a new project, you are already... We are screening the market, and I think this is happening when a new industry starts. We still do not see much of the volume. We know gigawatt numbers in the mid and long range, and we are preparing to ramp up our capacities. And I think this will go hand in hand with the development of the new industry. So I'm sure that as soon as also Brazil starts to tap into the vast potential we have shown and we have talked about today, then also the companies like Siemens Energy will start to be also building up more resources. We are not hiring at this moment until the economy starts to kick off and serving this with the very strong basis of professionals we do have. There might be the one or the other resource, absolutely, but it is not on a massive scale at the moment. Ah, okay. No, it's very good to hear about it because we're not hiring now, but we're already looking for it. So the people can already getting prepared for it. That's true. Tem uma outra pergunta que é pro Ansgar e pro Bernd. Tem muitas pessoas que questionaram aqui como que elas podem fazer para participar dessa plataforma. Para quem elas poderiam enviar um e-mail, a gente sabe que isso é uma coisa que ainda está em fase de desenvolvimento, vão ser definidas regras e assim por diante. Mas como é que elas podem se comunicar com vocês e dar esse passo? Olha, primeiro é mandar um e-mail. Nós vamos mandar ainda mais uma vez os nossos e-mails, do Ansgar, e-mails no chat. Mandar e-mail e mostra o seu interesse. Eu acho que esse é o primeiro passo e nós vamos entrar depois em contato com vocês. Estamos ainda conversando primeiro com os stakeholders para definir os próximos passos. Mais importante que já temos os contatos de vocês. Ansgar, você quer acrescentar uma coisa?
Ponto. Só rapidamente para facilitar, se a gente coloca o meu nome ou o meu e-mail, o Band, nós criamos um e-mail que eu acho que fica mais fácil na cabeça, que é simplesmente hidrogênio@ahk.com.br. E a partir daí a gente vai poder distribuir as perguntas para as pessoas certas e responder. Eu acho que fica mais fácil. O resto o Ben já mencionou, sim. Bom, mandei aqui para vocês no chat, já enquanto o Ansgar falava, o e-mail. Eu tenho uma pergunta final aqui para a gente fechar esse momento de discussão, que é para o Michel Sterner. Sterner, você tem conhecimento de algum incentivo, subsídio ou edital voltado a projetos ligados a hidrogênio verde? E aí, não vou colocar local, pode ser Alemanha, União Europeia ou qualquer outro país. Eu não entendi tudo. No problem. Do you know if we have already some incentives, subsidies for projects related to green hydrogen in Germany or Brazil or some other country that you know? So far, not. I mean, should I answer in English or in German? No, you can speak in English, can you? English. Okay, so we we are still building up and try to figure out where to put all this government money and how to balance local production and international imports. And we have setting up programs with various countries, but it's very difficult always to look for countries which are politically stable and have good renewable energy resources and an already existing infrastructure. And that's why Brazil is very interesting, but also Saudi Arabia or Australia. Whereas from a scientific point of view, you would say, of course, go to Northern Africa. But I've also worked in Algeria, and Algeria has doubled population, and they have other problems than to think of hydrogen, because it doesn't help you if something is closer, but there is no political stability. So that's why long-term relations are very supportive, and it's still about how to figure out how to bring this into Germany and into Europe, because on the larger picture, we are the largest market in the world in Europe, but we are importing a lot of fossil fuels, and we try to really substitute these fossil fuels by renewable energy carriers, which hydrogen can be part of, but it won't be hydrogen in the first place. It will be derivatives from hydrogen. It will be ammonia, it will be liquids, power to liquids. And for this, how to get to import them, we think of cutting down taxes and to set up this H2 Global concept, which is developed by GIZ and is really to provide investment and planning certainty for all stakeholders based on a long-term purchase agreements in combination with this blue chip off-taker. So it's really, if we have a contract and you're in Brazil, you have the facilities, you can export, you have a harbor, then you go into this competition. And if you get the guarantee that you have the safe market in Germany, then your price is fixed for 10 years. And then the projects get bankable. Because in the last 10 years, we have tried a lot of research in Germany and pushed a lot of projects. But at the end of the project, the capacities are built down because there's no business case, because you just burn money. And as long as companies just burn money, no one will invest. So you need investment security on the OPEX side rather than on the CAPEX side. And that's where we think of how to figure out what's the best model. But last but not least, it has to be combined with carbon pricing and quotas and so on. And then hydrogen will come up, but not as hydrogen in the first place because fuel cells are not yet ready, but as derivatives like ammonia. And imagine yourself, you can produce your own ammonia somewhere in the world, fertilizers just out of wind, solar, air and water. That's fantastic. Muito obrigado, Sterner. Pessoal, é o seguinte, vamos passar agora então a palavra para o Paulo Alvarenga. Queria agradecer novamente todos os nossos painelistas e participantes que participaram até agora. E a gente tem um momento agora do closing remark, que vai ser muito importante, como eu falei, que o CEO da Thyssenkrupp vai trazer um pouco mais para a gente como ele viu esse segundo dia do evento
e também aí um pouco do que ele espera para esses próximos passos do hidrogênio verde. Então, Paulo, passo a palavra para você, acho que você já está conectado, e muito obrigado a todos os painelistas novamente. Obrigado, Bruno. Tentando ligar o meu vídeo, mas acho que ele está bloqueado aqui. Deixa eu chamar você aqui, então, só um minuto, Paulo. Agora foi. Bom, obrigado, então. Primeiramente, queria saudar as autoridades brasileiras e autoridades alemãs que participaram, que contribuíram para o evento, parabenizar pelo engajamento nesse tema tão importante. Queria saudar os palestrantes, os participantes. Nós tivemos centenas de participantes ontem e hoje, o que demonstra o interesse público pelo assunto. E, evidentemente, fazer um reconhecimento especial a toda a equipe da HK, do GIZ, por essa iniciativa pioneira, que eu acho que a gente pode dizer foi um grande acerto, um grande sucesso. Olha, eu acho que o evento foi, sem dúvida, muito interessante, muito produtivo, tivemos discussões ricas, relevantes para o país. Eu queria começar, talvez, lembrando o que nós ouvimos sobre a Estratégia Nacional de Hidrogênio da Alemanha, onde o país assumiu um papel de pioneirismo global, alocando investimentos de até 9 bilhões de euros, dos quais 2 bilhões vão ser utilizados para promover parcerias internacionais. Só para colocar em perspectiva e a gente entender o tamanho, a relevância desse mercado global, o hidrogênio verde estima-se que ele vai responder por cerca de 20%. Travou aqui para mim, pessoal, fala do Paulo. Vamos ver se volta. Vocês me ouvem, pessoal, ou foi só o Paulo que travou? Peço, por favor, que mandem no chat aqui. Ele travou aqui. Travou também? Ah, perfeito. Vamos ver se ele reconecta. Pessoal, enquanto o Paulo reconecta, vou fazer o seguinte. Eu vou aproveitar para começar a produzir. Oi, Paulo. Perdão? Mas agora você voltou. Perdão. Ah, tá, ok. Então, nesse sentido, eu até faço uma menção às palavras do colega André Clark, da Siemens Energy, no fechamento do dia de ontem. Ele mencionou que o Brasil já é hoje um dos países com o menor custo marginal de produção de renováveis no planeta. Bom, e a energia é o principal insumo para a produção de hidrogênio verde pela eletrólise. E eu queria também oferecer dois pontos para reflexão que foram abordados nas discussões, né? O primeiro, nós discutimos a questão da utilização do hidrogênio a partir do etanol, que é uma rota bastante interessante, né? E tem ainda alguns passos para ser percorrida, para chegar num grau de maturidade mais próximo da eletrólise, mas é, sem dúvida, uma rota interessante para tentar se desenvolver. Por outro lado, eu vejo hoje a eletrólise, sem dúvida, uma rota com maior confiabilidade, maior maturidade tecnológica para ser utilizada em larga escala, que é o que nós precisamos, né? Como mostra, inclusive, a própria construção de plantas aí no mundo, chegando até 3 gigawatts de potência. Então, são plantas realmente grandes, baseadas numa tecnologia já madura. Acho que um outro ponto importante que foi mencionado é a discussão do custo do hidrogênio verde, né? Acho que é um aspecto fundamental para a gente não ficar preso na questão ideológica, também como foi discutido no Congresso, e a gente não ficar preso na questão ideológica ambiental, mas também olhar o lado econômico, que tem um business case que sustente isso, né? Também foi discutido agora há pouco no painel, achei bastante relevante a gente colocar a questão do custo do hidrogênio verde e que eu acho que, na verdade, nem sempre deveríamos fazer uma comparação direta, até porque o hidrogênio hoje, ou a partir da reforma do metano, o hidrogênio cinza, ele é uma fonte fóssil, então ele não atende o objetivo, a premissa da transformação energética, né? Visando a descarbonização. Mas mesmo colocando isso aí como um fator paralelo, eu acho que a discussão de hoje foi fundamental para desmistificar a questão de que o hidrogênio verde não seria competitivo, né? Em termos de comparação, quando a gente olha os custos de implantação de uma planta de hidrogênio verde, eles são hoje idênticos ao custo de implantação de uma planta de hidrogênio cinza, né?
quando a gente olha o custo de produção, como foi citado, o custo de produção ele vai se aproximar à medida que o custo da energia elétrica se aproxima dos $20. Né? Se a gente levar em conta que hoje o gás natural no Brasil, o nível de preço que nós temos hoje, se a gente pegasse, por exemplo, um custo de gás natural a $10 por milhão de BTU, isso equivaleria a um custo de produção por eletrólise de $40 por megawatt-hora. Então, só para dar a comparação, colocar em perspectiva a diferença do que nós estamos falando, eu acho que no Brasil, eu não tenho dúvida que o hidrogênio verde tem tudo para ser muito competitivo. E, além disso, essa discussão não deve desencorajar o caminho que nós temos pela frente. Pelo contrário, eu acho que a gente tem que entender onde é que estão os desafios, porque se a gente quiser exportar o hidrogênio verde, a gente precisa, de fato, aumentar a atratividade, especialmente quando a gente pensa na monetização da energia elétrica. Né? Então, acho que o desafio agora pela frente é pensar em ganhar escala. Né? Para isso, muito importante a fala do colega Michel Sterner, do H2 Global, brilhante a apresentação, o conceito da ponte que deve ser construída ao longo dos próximos anos para poder viabilizar o desenvolvimento da indústria em larga escala, porque isso sim vai permitir a continuidade da redução dos custos, tanto de implantação quanto também o custo da própria energia. Né? Ontem foi mencionado o Plano Nacional de Energia, que foi recentemente disponibilizado para consulta pública e que, na minha opinião, representa já sim um passo importante nesse sentido, porque ele já contempla o hidrogênio verde como uma tecnologia disruptiva. Eu acho que agora o que nós precisamos é ampliar a relevância do hidrogênio verde nesse contexto, considerando que dentro do documento de mais de 300 páginas, o hidrogênio ainda é mencionado timidamente, apenas em duas dessas páginas, e se eu não me engano, o hidrogênio verde tem apenas uma menção no documento. Nós também ouvimos hoje uma menção à crise do petróleo na década de 70, e eu acho que o Brasil teve nesse período o exemplo do Proálcool, que foi um bom exemplo de política energética. Só que eu acho que a situação que a gente vive hoje, ela ainda é mais interessante, ela oferece ainda mais potencial do que nós tivemos naquele momento. A exemplo do que está acontecendo na Alemanha, eu acho que o Brasil deveria, de fato, inserir o hidrogênio verde como um componente estratégico na matriz energética, né? E criar os mecanismos de apoio e incentivo para alavancar a cadeia como um todo. Nós poderíamos pensar, por exemplo, num modelo de transição onde nós pudéssemos inserir hidrogênio verde no gás natural. Isso ajudaria a reduzir os custos iniciais, utilizando uma infraestrutura já existente, para ajudar a ganhar escala de uma maneira mais rápida. Né? Bom, resumindo, eu acho que a indústria como um todo precisa desse modelo de transição, que permita a gente aumentar a escala de forma significativa, aumentando a atratividade econômica, para compensar o custo de oportunidade da monetização da energia elétrica, como foi colocado no painel, e com isso colocar o país, de fato, no papel de protagonista para exportar hidrogênio verde para todo mundo. Né? Bom, para finalizar, eu acredito que o mercado ele é muito grande e que nenhuma das rotas discutidas ou que nenhuma tecnologia ou que nenhuma empresa vai ser capaz de conduzir sozinho essa transformação tecnológica. Ela é muito grande. Então, o que nós precisamos agora é construir uma agenda positiva com as autoridades do governo, com a academia, com as empresas privadas, com a sociedade. E nesse sentido, eu acho que a realização desse evento ontem e hoje foi um passo muito importante, bem como o trabalho que está sendo conduzido pela HK, pelo GIZ, no mapeamento para o desenvolvimento do setor. Então, eu queria parabenizar a organização do evento, agradecer a todos os palestrantes e ouvintes pela essa discussão sobre um elemento tão importante para o futuro da economia e do nosso planeta, e agradecer a todos que estiveram conosco nos últimos 2 dias. Obrigado pela oportunidade. Paulo, muito obrigado pelas palavras, acho que foi um fechamento perfeito para esses 2 dias de evento. Esse evento, pessoal, como vocês sabem, teve um público fantástico. Nós tivemos aí mais de 500 inscritos nesse ao longo dos 2 dias, mais de 500 participantes também. Conseguimos viabilizar isso em virtude dessa parceria com a ThyssenKrupp e com a Siemens Energy, que acreditaram no evento, que acreditam nesse tema. Então, isso é uma coisa muito importante. E a partir de agora é colocar a nossa agenda em prática, né, pessoal? Trabalhar em cima dessa plataforma, receber os contatos de vocês,
torcer para que o Brasil também entre nessa agenda da Alemanha, dessa nova estratégia alemã, que com certeza vai trazer muitos recursos para essa cooperação bilateral. E para finalizar, gostaria então de convidar vocês para assistir novamente o vídeo da ThyssenKrupp e da Siemens Energy, e com isso já fecho o evento. Pessoal, obrigado a todos e até a próxima. Pessoal, fui informado agora que a tela não estava compartilhando. Só com um problema técnico aqui, vou voltar os dois vídeos então, perdão. Nós acreditamos no poder da coragem. A coragem é o que faz a gente trilhar um novo caminho e construir uma nova ThyssenKrupp. Uma empresa que lidera o maior e mais inovador projeto naval da história da Marinha Brasileira. Faz parte da produção de 80% do minério de ferro. Participa da produção de 50% da energia eólica. E está presente em 9 a cada 10 veículos produzidos no Brasil. Uma empresa sustentável, que se transforma e revoluciona a economia do futuro com o hidrogênio verde. E é referência em transformação digital. Uma nova ThyssenKrupp, feita de pessoas e com a coragem de se reinventar. E o quão longe podemos chegar? Tão longe quanto quisermos. Com a engenharia do amanhã e as pessoas do agora. Juntos. Pessoal, obrigado e desculpe novamente pelo pequeno problema técnico que tivemos.
Mas parabéns, até parabenizo, na verdade, a ThyssenKrupp e a Siemens Energy. Muito legal ambos os vídeos. Eu acho que eu, Bruno, agora como acompanhador de grandes empresas alemãs, eu vejo, não tem nada a ver com o tema isso agora, mas a evolução e essa mudança que teve até no tipo de vídeo que as empresas alemãs vêm fazendo. Então, realmente, muito interessante e bastante explicativo também. Paulo, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado a todos. Em breve, esse vídeo dos dois dias de evento vão estar disponível também no nosso YouTube da Câmara Brasil-Alemanha, a RACA Brasil. Então, nos acompanhem e até a próxima.